Ela passava a ideia de que eu não vou morrer. Morta, serei árvore, serei tronco, serei fronde. E minhas raízes, enlaçadas às pedras de meu berço, são as cordas que brotam de uma lira. A cova não era o túmulo, era o berço, e ela morta estava se renascendo. Eu acho isso de uma poesia, de uma sabedoria, de uma força. Show de bola! Show de bola mesmo. Acho que esse é um dos grandes momentos da obra dela.